I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.
told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy.
shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Você que se liga na Globo, os times vieram para o gramado, sempre um momento emocionante, o primeiro contato com a torcida. Depois ficaram perfilados para a execução do hino nacional no cerimonial de entrada em campo dos dois times. Boa noite, Juninho. Boa noite, Luiz. Boa noite a todos. A expectativa de um jogo muito tenso. Aqui na cabine da Globo eu estou absolutamente privilegiado. Tem um maestro, um reizinho e um árbitro mundialista. Não é brincadeira, não. Tem o Júnior, tem o Juninho Pernambucano e tem o Arnaldo César Coelho. Na medida que o jogo for se desenvolvendo, eu faço o primeiro contato com eles. Em clima de festa, de confraternização, recebendo as torcidas. Expectativa de um público bacana, entusiasmado e que seja em paz. Autorizar, bola rolando, está valendo. Levantamento, domina na linha de fundo, tenta o cruzamento,
fez o levantamento, olha a bola perigosa. Na cara do gol. Foi lá para fazer a defesa. O goleiro. Se apresenta como um ponta. Bola para ele. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Pé na esquerda, pode clarear para o chute. Fez a defesa. Time grande não abre mão de sair jogando. Claro que em alguma situação você vai ser obrigado a dar o chutão, mas isso é fundamental no futebol de hoje. Com 15 minutos. Foi bem para fazer o corte. Dá um chutão lá para o ataque. E o passe errado. Se apresenta como um ponta. Bola para ele. Bateu e jogou para fora. E é apenas tiro de meta. Corta e joga para lateral. Futebol na Globo, aqui é emoção. Brahma zero, zero de álcool, tudo de Brahma. Roubada de bola. Pode até bater pro gol. Tava bem ali na cobertura, tava esperto na cobertura. Bota na velocidade do contra-ataque. O juiz está marcando falta. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Dá essa moral. Obrigado. Itaú Personalité. Mais digital, mais próximo, mais personalité.
autorizar. Bola rolando, está valendo. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Fez a defesa. Foi bem para fazer o corte. Explodiu na marcação. Se apresenta como um ponta. Bola para ele. Troca passes, valorizando a posse de bola. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Vamos jogar bola, esse é o recado, né? Mais uma... isso, vamos jogar bola, a bola tem que ser jogada. Vamos jogar bola. Aí sai faísca, meu irmão. É. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Pode até bater pro gol. Perna esquerda, pode clarear pro chute. Levou pelo meio. Perna esquerda, pode clarear para o chute. Tentou bater para o gol, não pegou legal. E é apenas tiro de meta. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, venha para o 4G mais rápido do Brasil. Foi bem para fazer o corte. Olha para os lados. Está desmarcado. Dominou e saiu jogando. Domina na linha de fundo. Tenta o cruzamento. Outra vez é lateral. Esperando o cruzamento. Boa possibilidade na cobrança de falta. A falta não é tão pertinho da área, não. Dominou. A frente estava muito poluída. Aquele gol por cobertura espetacular. Tô achando que a bola pode ter batido em mais de um. Escanteio por lá pela direita. De cabeça. Vamos nos aproximando dos 30 minutos de bola rolando. Quarta-feira de futebol na tela da Globo para você. Perna esquerda, pode clarear pro chute. Bateu! Gol! Sabe de quem? E abre o placar. Que gol, rapaz. Tá todo mundo vibrando com o gol. Tirou de lá, salvando a pátria. O árbitro já marcou a falta a favor dele. É que ele tá dizendo pro juiz que o cara fez a mesma coisa que ele. Botou a mão tipo no rosto.
Tem jeito, tá? Difícil, difícil. Difícil, né? Ué, quando tem o assédio de grandes times da Europa, é difícil de segurar o jogador ainda mais jovem e fazendo tanto gol, tantos gols como ele. Errou o passe. Levou pelo meio. Faz uma defesa sensacional o goleiro. Ficou sem chances para o cruzamento. Ninguém se aproximou. Tentou bater para o gol, não pegou legal. E é apenas tiro de meta. E o passe errado. Faz a inversão. Pode até bater pro gol. Tava bem ali na cobertura, tava esperto na cobertura. Momento em que apita Marielson Alves Silva. Termina o primeiro tempo. Mas um excelente jogo até agora, Luiz. 1-0. Bola rolando no segundo tempo. Vai dando um salto com essa vitória. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Tá parado o jogo e marcada a falta. Foi bem para fazer o corte. Se apresenta como um ponta. Bola para ele. E a bola em profundidade. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Johnson & Johnson. Listerine Cuidado Total. Boca saudável em 2 semanas. A gente fala, ah, o Maradona ganhou a Copa sozinho. Sozinho ninguém ganha, na verdade, o esporte coletivo. Mas a atuação individual do Mané em 62 foi maior do que a do Maradona. Quero criar polêmica mesmo. E foi a primeira lição que recebemos, que nem sempre o grande jogador ele é mais importante. O Pelé não joga a Copa de 62 e o Garrincha ganha. Ele ficou no chão, falta sobre ele. Quando era criança, a gente falava, os locutores de rádio falavam, colocou a perna em alavanca. Perna em alavanca é cartão, Arnaldo? Exatamente, por quê? Problema de critério. Se ele deu cartão de um lado, tem que dar do outro. O jogador levou um drible e calçou para parar a jogada. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Sabia que estava pressionado, alguém deve ter avisado, ele bateu, bateu mal. E é apenas tiro de meta. Foi bem para fazer o corte. Se apresenta como um ponta. Bola para ele. Cruzamento. Ele arrumou o escanteio. Prontinho para entrar. A substituição não era dele. Tem que entrar ligado, diminuir espaço o tempo inteiro, porque o jogo vai ser todo em cima dele. Bateu, bateu.
bateu, gol! Sabe de quem? 1 a 0. Que gol, rapaz. E jogo que segue. Jogo que segue. O Bandeirinha está marcando impedimento no ataque. Cortando o barato. Impedimento foi marcado. E o Tiratema é seu, Arnaldo. Nenhuma dúvida. Impedimento bem marcado. Bota na velocidade do contra-ataque. Pé na esquerda pode clarear para o chute. Bateu! Gol! Sabe de quem? Um gol de cabeça. Cerca, fecha as suas linhas. Olha só o tanto de jogada nessa imagem aí. 15 minutos pro fim de jogo. E a bola em profundidade. Tem jeito, tá? Difícil, difícil. Difícil, né? Ué, quando tem o assédio de grandes times da Europa, é difícil de segurar o jogador ainda mais jovem e fazendo tantos gols como ele. Vai bater pro gol! Joga pra escanteio! Protege, traz aqui pela direita. Se apresenta como um ponta, bola para ele. Pé na esquerda pode clarear para o chute. Bateu e jogou para fora. E é apenas tiro de meta. O Grande Prêmio da Malásia de Fórmula 1 de sábado para domingo às 4 da manhã pelo horário de Brasília. Há um verdadeiro Palmeiras e Flamengo entre o Rosberg e o Hamilton. 8 pontos apenas separando os dois. E vale 25 uma vitória. Corridão, Luiz. Oi, Correge. É um corridão, viu? Essa pista lá de Sepang sempre dá boas corridas na Malásia. E ela tá cheia de alterações esse ano, tá mais rápida. Olha, promete. Verdade, o asfalto todo novinho. É, tem a questão da umidade, o piloto tem um desgaste monumental. Ano passado o Vettel ganhou, mas ganhou mesmo, com todo mundo na pista, com Ferrari, espera repetir o feito esse ano. Vai ser legal. 4 da manhã, de sábado para domingo, você curtindo na Globo Mundial de Fórmula 1. Vai dar Palmeiras ou vai dar Hamilton ou Rosberg, ao fim das contas. Finzinho do primeiro tempo. Aqui a gente vai a 47 minutos. Fez a defesa. Apita. Fim de papo. Um jogo eletrizante. Uma grande vitória. Já acabou vencendo. Futebol na Globo volta no próximo domingo, 5 da tarde, pelo horário de Brasília. Com grandes jogos, a disputa pelo título. Aqui, na sequência, Profissão Repórter, Jornal da Globo, Placar da Rodada, com tudo da quarta-feira. Futebol na Globo, aqui.
que é emoção. Sebastião Narrações, fazendo sua diversão.